Olá, minhas sombras! Hoje estamos indo para a Lua. Você tem um infiltrado que pode lhe ajudar a entrar no palácio. Nossa, começou bem aqui o português. Reúna apoio entre a população da cidade tomada pela corrupção para convencê-los de que o imperador deve morrer. Você recebeu uma ameaça de morte do império. Vá com cuidado, beleza. Prepare-se para enfrentar o que pode surgir aqui, mini-jogos, maldições. Nossa. É incrível, né? Um lugar onde qualquer pessoa pode amaldiçoar as outras, tá certo. Ah, vamos lá. Preparation will be key to your success. It is here that you separate yourself from your predecessor. Foi impressão minha ou só tem a ficha prateada na lua, não tem a dourada também? A badly shaped tool will not cut smoothly. It will turn and bite the wielder. That is why I have paid such attention to your forging. Beleza. No último dia de solstício, você passa pelos portões da grande cidade. A cena diante de você é surreal, uma mistura de estilos arquitetônicos, aromas exóticos e pessoas muito ocupadas. Tá gravando? Tá direitinho. Você ouviu o conselho de seus companheiros e lutou sem duvidar de si. Seu caminho agora está claro. O Império é uma força das trevas neste mundo, trazendo nada além de morte e destruição. Se for um verdadeiro herói, agora é a hora de provar. Não pode haver outro fim que não é este. O Império, o Imperador, precisa morrer. Estrela organizou uma reunião falsa com o General Pederneiras. Ai. Ai. Ô, Pederneiras! Ai, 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 ai! Um antigo aliado de seus dias de Império. Ele nos dirá o caminho até o palácio, explicou. Mas somente se provarmos que temos quórum para uma rebelião assim. Eu não sei por que eu tô fazendo a voz dele assim, mas é assim agora. Estrela desaparece no meio da multidão, mostrando que tem negócio a resolver. Peraí, isso era uma mulher? Ah, foda-se. Você vê o ponto de encontro de longe, a Igreja das Chamas. Um monumento brilhante de mármore elevado sobre a multidão e a plebe da cidade. Mas antes, você precisa explorar os distritos e conseguir apoio suficiente para sua causa. Oi, ela é calça. Nossa. Um soldado do Império encara você do outro lado da rua. Você desaparece no meio da multidão do mercado antes que ele descubra quem você é. Vamos lá, Pederneiras. Porra! Eu vou ter que passar por eles, querendo ou não. Tá, foda-se, vambora. Tá. Aqui? Perfeito. Pô, bicho de sangue, velho. Ó, mortal. Cara, sempre que eu te poupo, você me dá um item tosco pra caralho, tua benção. Então eu vou te matar dessa vez. Você ataca com sua espada e acerta o couro duro dele. Ele se contorce até a vida se esvair completamente. Como o cadáver é muito pesado para carregar, você remove a presa dele para levar ao fazendeiro. Você continua a caçar até o caso. Até o ocaso. E leva sua caça de volta para a casa da fazenda. What? O urso está diante de uma pilha de feras mortas enquanto o fazendeiro conta sua caça. Pô, podia aumentar, né, o número agora que eu matei o javali, né? Pô. Falhar miseravelmente, ó. Puta que pariu. Depois você mostra a presa do javali lendário ao fazendeiro. Você também o encontrou, ele diz, admirando a temível aquisição. Eu não estou louco, ele existe mesmo? Ele falou com você? Minha esposa foi ferreira de elmos, vou pedir pra ela fazer algo pra você com isso. Putz.
Agradeço aos dois, minhas plantações estão seguras de novo, disse o fazendeiro abraçando as ovelhas de seu precioso rebanho. Porra, e o javali, não? A gente não comeu o javali? What the f... Death stalks these Bosta. Streets. Your death, my death, and the death of an emperor. Ok. A cidade corrompida. Ao escalar os muros que cercam a cidade, você escuta um som de alguém sufocando, seguido por um terrível grito. Turistas em pânico passam depressa por você, cobrindo a boca. Atrás deles, um pelotão de soldados se contorcem de dor no chão. Seus corpos estão retorcidos e deformados pela corrupção. Deixa eles que se fodam. Puta que pariu, vou ter que lutar com eles, hein? Opa, então, né? Cara, eu levei dano no meio de uma animação que eu não tenho como cortar, cara. Eu não entendo isso. Eu não devia ficar invulnerável. Desisto desse jogo. Na boa. Os comandos tão, são muito lagados. Ah, aqui vai. Cara, eu tive que apertar 3 vezes o shift pra reviver. O que tá acontecendo com você, jogo? Você tá doido? Ah, levei porrada toda. Você para inspecionar os corpos dos derrotados, procura espólio, beleza. Massa com espinhos, tá, boa. Comida. A multidão observa em perigo enquanto você saqueia as vítimas recentes do flagelo. Opa. Após lidar com as criaturas corrompidas, você limpa a arma e espera que ninguém reconheça seu rosto. Porra! Você junta alguns curiosos da multidão. Felizmente você envereda no alvoroço da cidade. Ok, né? Eu sei que eu rolei dado pra caralho, não sei nem pra quê. 0 de 12 conspiradores, eu não consegui nenhum ainda. Every performance is at heart a lie. Uma carroça itinerante. Estacionado no quarteirão da poeira. Nossa. Há um teatro itinerante que já viu dias melhores. As cortinas sarapintadas do palco já parecem cansadas. Um homem pálido de aparência enferma, chamado Velho Patrício, parece ser o diretor dessa empresa. Ele acena para você. Examine. O pó branco grudara nas rugas do seu rosto. Seus lábios pintados se transformam em um sorriso largo. Sei quem você é, sussurra. Sei quem você é. Veja só, eu não contarei, disse ao tocar em seu nariz vermelho e redondo e piscar. Se substituir o meu recente falecido. E um tanto inconveniente ator. Ele aponta para uma fantasia de padeiro esfarrapada. Pergunte o que aconteceu com o ator falecido. Meu padeiro foi encurralado na própria casa, não foi? Ele ou vai morrer de fome ou será devorado pelos corruptos. O senhor parece feliz com aquela situação. What the fuck? Seja o padeiro. A peça começa com uma bruxa batendo em uma porta em pantomima. Pantomima. Ai. Ó, padeiro! Vim para pedir sua mão em casamento. Caralho! Cumprimente a bruxa com um beijo. Conte à bruxa que não haverá mais casamento. Sem nem pensar, a bruxa finge um doloroso choque e joga um adereço em você com raiva.
Porra, isso não era... Ele acerta sua cabeça dolorosamente, a multidão comemora. Pô, isso aí não era um teatro? Vendo a reação do público, a bruxa continua arremessando objetos em você. Você desvia deles conforme voam. Cara! Eu vou esmurrar o rosto da bruxa. Começar o monólogo não é a coisa minha. Vou esmurrar isso. Você pula para frente e acerra um soco atordoante para não ficar para trás. A bruxa pula em você e crava os dentes amarelos em seu braço. Puta que pariu. A multidão se diverte e aplaude. Vocês trocam golpes por um tempo até que o velho Patrício faz com que voltem à realidade. O sangue escorre do nariz da bruxa e ela olha para você e murmura algo em meia respiração. Ah, vá tomar no... O velho Patrício limpa a garganta para chamar sua atenção e aponta inexplicavelmente para a mesa de jantar falsa no palco. Cubra a bruxa com a toalha de mesa. Você bate na toalha da mesa, espalhando os talheres e quebrando os pratos no chão. O velho Patrício respira fundo. Em seguida, você coloca a toalha de mesa sobre a bruxa irritada. Escuta resmungos sobre a toalha. Você vê o velho Patrício fazendo sinais para encerrar o espetáculo. Faça a reverência, denuncie o Império. A multidão ouve seu discurso com suspeita, certamente alertaram o Império. Cartomante adiciona uma carta de monstro de enxofre ao baralho. Caralho. Uma única pessoa da plateia, uma mulher com avental sujo, parece inspirada pelo seu discurso. Herta, a do avental, oferece seus serviços à sua causa. Você torce para que o velho Patrício esteja feliz com a sua apresentação. Pô, ele deve estar maravilhado. Here we see yet another wheel, each different, yet each bearing their own similarities. Tira essa daí. Não! Tá. Nossa, que sorte, beleza. Não, não. Oh, continua. Let's see what you do with that, given your position. A plateia se rejubila e joga moedas no palco enquanto você se curva. Você fez uma boa apresentação. O velho Patrício fica impressionado com a sua dedicação ao personagem. Seus olhos esfumaçados se enchem de lágrimas. Isso é atuar! O velho Patrício oferece os serviços da sua causa. Como assim, velho? Suas escapadas na carroça itinerante aumentaram sua notoriedade. Como assim, pai? What the fuck? Tá, comprei equipamento. O que, que tem aqui? Anel de comida, anel do mestre coca. Vamos ver o que ele faz. A vida recebida ao comer. Comendo, meu Deus, é duplicada. É possível equipar qualquer... Ah, tá, qualquer quantidade de anel. Porra. É uma boa. Eu preferia esse, só que eu não posso pegar esse, então vou pegar esse. Pronto, agora eu tenho uma. Ah, não tem mais nada pra pegar, não. Vambora daqui. Deixa eu ver o que, que tem aqui. Ai, meu. Ao escalar os muros que cercam a cidade, você escuta o som de alguém sufocando, seguido por um terrível grito. Turistas em pânico passam depressa por você, cobrindo a boca. Tá, isso é a mesma coisa de antes. It's a long road. A road. Eu ia falar way. Aí ficou word. Road. Road. Não liguem se minha voz estiver meio... fanho. Né? Se eu estiver falando meio fanho. Porque eu estou meio resfriado. Tem chovido muito esses dias. Apesar que já é normal ficar resfriado praticamente 24 horas. 31 dias por mês. Mesmo nos meses que não tem 31 dias.
acabou. Procure espólios de novo. A multidão observa em perigo. Blá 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 blá. Vamos lá. Isso. Back to the bones. I hope you have learned to be their master. Falei que eu falei essa porra? Alguém amaldiçoou e cospe em você? Você não tem vergonha? Não. Após lidar com as criaturas corrompidas, você limpa a arma e espera que ninguém reconheça seu rosto. Nossa, perfeito. Você junta alguns curiosos da multidão. Felizmente, você envereda no alvoroço da cidade, caralho. Eu tô muito cismado com esse negócio de envereda no alvoroço. So much military attention, and why? Because the Emperor knows you are coming. He has known long before. Um grupo de soldados está perto de uma tenda que vende comidas amanteigadas. Entre mordidas e lances amanteigados, eles gritam ameaças desconexas aos habitantes que passam por lá. Não chame atenção e passe direto. Você torce e espera que eles não reconheçam o seu rosto. Ok, vamos pegar essa. Você fica com a cabeça baixa e continua seu caminho. Ok. Blá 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 blá. A gente vai lutar de novo com o corrompido. O bicho não morre não, velho. Ai. Caralho. Ainda bem que eles tiram pouca vida. Só vai, minha filha, só vai. Batendo no meio da minha animação do F. Tá, vamos mandar embora em silêncio. Vamos ver o que acontece. Pode lidar com as criaturas com medo, se limpar, me espera que ninguém reconheça seu rosto. Real, eu devia ter roubado. Continuar roubando, então. Do you know, in all my years I have never set to sea. The land seems safer, if you ask me. É, pra mim também, viu? Depois de várias horas de competição de bebedeira, um velho cartógrafo perde e vira seu novo melhor amigo. Porra! Vamos velejar juntos, propõe ele. Eu conheço os segredos, só precisamos de um marinheiro. Ou uns três. Vocês são quantos mesmo? Caralho. Na manhã seguinte, com a chegada da sobriedade, você decide investigar a história que o velho lhe contou sobre uma ilha desaparecida, que volta a emergir de 7 em 7 anos. Precisaremos de um barco,
Tome aqui este ouro, veja o que você consegue arrumar. Parece que você saiu em busca de um candidato a capitão sem tripulação própria. Porra, 20 de ouro para conseguir um navio. Você se aproxima de um grupo de homens do mar que descarregam o navio. O capitão tem uma pele enrugada e desgastada ao redor dos olhos, que já passaram muitas luas contemplando o oceano. Diga-lhes que você tem um mapa do tesouro. Tesouro, você diz? O capitão fica intrigado. Bem, eu forneço o navio e a tripulação, mas todo o tesouro que encontrarmos é nosso. Nem fudeu. Você os convence a zarpar imediatamente. Como assim? Depois de uma longa viagem, você vê um pedaço de terra no horizonte. Tá, vou remover o que daqui? Então, acho que esse aqui é o pior. O que eu quero é aquela espada. Deve pular... Então vai. Não, caralho, pulou um monte. Recomprar. Pulou 4. Então lá. 1, 2, 3, 4. Pera, 1, 2, 3, 4. Tá, nessa carta de monstro aí... É, deu! Vocês desembarcam em uma ilha linda, onde infinitos campos de frutas deliciosas cercam a montanha nevoada. O cartógrafo passa alguns dias documentando tudo que consegue sobre a nova terra. Os marinheiros exploram, procurando algum indício de tesouro. Do tesouro. No terceiro dia, o marinheiro de olhos arregalados aponta para o pico e grita: Tem um castelo de vidro lá em cima, rapazes! Peraí. Tem um castelo de vidro lá em cima, rapazes! Com um grito de empolgação, os marinheiros saem correndo pela subida íngreme. Passando pelo maravilhoso portão de vidro, eles encontram uma sala cheia de tesouros. Eles arrastam baús lotados pelo chão lustroso e retiram os cristais que decoram as paredes. Essa viagem valeu muito a pena, diz o intendente. Espere um pouco, diz o cartógrafo. O que dá a vocês o direito de pegar o que não é seu? Sugiro que ajude a carregar o navio se quiserem voltar nele, diz o capitão brandindo a espada. O cartógrafo resmunga durante todo o caminho enquanto vocês transportam o saque. Você viaja para longe da ilha enquanto ela volta a afundar no oceano. Quando o navio retorna à terra firme, o intendente divide o saque entre a tripulação. Agora é a parte que eu dou porrada neles. E a nossa parte? Pergunta o cartógrafo de repente, afetado pelo brilho das gemas. Sua parte? O cartógrafo ri. Precisamos de um pagamento. O acordo foi o seguinte: eu forneço o barco e a tripulação e o tesouro é nosso. Porra, legal esse acordo, hein? Vamos enfrentá-los. Você desembainha a arma. Desembainha a arma. Ou desembainha. Acho que é desembainha. Ah, foda-se. Não importa. Eu puxei a arma e dei a cacetada neles. Bem, tô dando agora. Eu tô sem o Malaclips. Eu tenho que ter muito cuidado. Muito cuidado. Para evitar que isso aí aconteça várias vezes. Porra. Agora eu consegui defender. Nossa, não rolou. Eu mandei rolar. Yeah!
Não, era pra pegar nesse aqui. Isso aí. Ferido e sangrando, o capitão joga uma bolsa com ouro para você. Dei o resto para minha tripulação, essa é a minha parte. Pegue e deixe-nos em paz. Não, eu matei todo mundo. Porra, como assim, cara? Não, eu quero o ouro todo. Tudo meu, meu amigo. Tá louco. Opa, não, pera, a gente vai voltar ali. Checkpoints, as if they keep one step ahead of the deaths that hunt them. Nos portões que levam ao distrito de sangue, um soldado do império conversa com a multidão devagar e que resmunga. Parece que há algum tipo de contenção. Continua explorando esse distrito. Vamos pro chalé da Ivone. É Ivone ainda? Espero que seja. Isso aí, perfeito. Prontinho, agora sim estamos preparados para irmos. Irmiei mirei. Caralho. O soldado grita uma proclamação à multidão. Atenção, deste dia em diante, até novas ordens, haverá pontos de inspeção em todos os portões. Com o fim do discurso, você continua se misturando rumo aos portões com o resto da multidão. Você espera estar irreconhecível a ponto de não levantar suspeitas. É, eu também espero, né, Mar? Ei, é o suposto assassino! Você olha para cima e vê um soldado lhe apontando o pílulo. Enquanto seus companheiros abrem caminho pela multidão nervosa. Cara, que porra é essa? Que viadagem, velho. Apontar o pílulo pra mim. Aponta outra coisa, meu amigo. Puta que pariu. Cara, não pode me ver que aponta o pílulo, mano. Só vai. Nossa, não creio. Cara, eu nunca consigo reagir a tempo disso, velho. Não sei se é muito rápido ou se é que sou lerdo pra caralho mesmo. Ó, de novo. É sempre quando eu mando chutar. Eu mando chutar, o cara faz aquilo. Ah, não dá tempo de reagir. Ó. Chutei. Não deu R. Na hora que eu chutei de novo, velho. Caralho, eu tô mandando chutar o cara ali embaixo. Ela veio aqui pra cima, levou o golpe à toa. Ha!
desenrolar agora, né? Isso é muito legal com vocês, hein? Ó, eu rolei. Porra! Ele ignorou meu chute. Foi visivelmente, eu dei um chute bem visível nele. Every failure in combat can be balanced by success on the table. Não, cara, não teve sentido isso aí. Foi bem visível o chute que eu dei nele. Ele chegou aí pra trás, só que ele atacou dentro do meu chute. Ele ignorou totalmente a animação de bloqueio e simplesmente bateu ao mesmo tempo, sem me dar tempo nenhum de reação. Pô, assim é óbvio que vai me matar, porra. Como é que quer que eu lute contra uma coisa dessas? Cara, esse combate é muito mal feito, velho. Puta merda, é só pra dar raiva mesmo. Vamos lá de novo, né? Fazer o quê? Não tem como salvar no meio? Vamos lá, tudo do início. Ah, saco.